Bem-vindos a mais um episódio de Viajar com Livros. No episódio de hoje e no próximo episódio vamos fazer uma viagem pela Ásia. E porquê que está dividida em dois episódios? Bem, porque neste episódio vou falar do Médio Oriente, Índia e Malásia e no próximo episódio vou falar da China e Japão. À semelhança de outros locais, eu não tenho muitos livros que queira ler ou que conheça e que queira ler, que se passem na Ásia, por isso não sei se é algo que eu deva ter mais atenção, se estou muito centrada na Europa e se, em particular, muito nos Estados Unidos e no Reino Unido. Mas a verdade é que há muitos livros desses dois sítios que eu quero ler, mas hoje o vídeo não é sobre isso, hoje o vídeo é sobre uma viagem pela Ásia, em particular vamos falar de livros que eu gostava de ler, porque quase todos destes são livros que eu ainda não li, e vamos então dar um salto ao Médio Oriente. Eu vou começar por um livro, por acaso, é o único que eu já li, que vai um bocadinho na onda de eu gostar muito de ler contos tradicionais. Estou a falar das Mil e Uma Noites. Existem várias interpretações do livro, existem várias versões. Eu a versão que li foi a versão traduzida para português do Europa América. Pode não ser a versão com melhor tradução, mas era a versão que eu na altura tinha e que ainda tenho e que nunca me vou desfazer porque adoro as capas. Gostei imenso de conhecer não só a história principal das Mil e Uma Noites, mas também conhecer várias histórias que nós percebemos que são histórias tradicionais do Médio Oriente. E recomendo a quem gosta de histórias tradicionais. E isso faz uma ligação ao próximo livro que eu gostava de ler, que é um reconto das Mil e Uma Noites. O livro é o The Wrath and the Dawn, da Rani Aitidia, que é uma duologia, portanto a história está dividida em dois livros. E basicamente é um reimaginar das Mil e Uma Noites, mas escrito como uma fantasia contemporânea. Ainda no Médio Oriente, tenho dois livros, que por acaso passam-se os dois no Afeganistão. Um deles é o Livreiro de Cabul, que eu também já li. É um livro de não-ficção, escrito por uma jornalista. E é sobre uma livraria e sobre como é que se vivia no Afeganistão, isto ainda antes das guerras dos conflitos mais recentes no Afeganistão. Foi um livro muito interessante. Eu já li há muito, muito, muito tempo. Foi dos poucos livros de não ficção que eu li assim, e que me recordo de ler, não é? Mas que é extremamente interessante. Um outro livro que também se passa, no Afeganistão, é um clássico, ponto de interrogação, A Thousand Splendid Suns, do Khalid Hosseini. É um livro que eu ouço imensa gente falar, se calhar não tanto nos últimos tempos, mas já ouvi muita gente falar e que eu tenho alguma curiosidade, não é uma prioridade nas minhas leituras, mas tenho alguma curiosidade em ler. E por último, eu achava que não tinha lido muitos livros, mas afinal até li, desta lista do Médio Oriente até li algumas coisas. É o Persepolis da Marjane Satrapi, em que o primeiro volume efetivamente passa-se no Irão. Dá um contexto interessante sobre o que era a vida no Irão, pelo menos sobre a perspectiva da autora, obviamente, e foi um livro que eu gostei de conhecer, aquela realidade. Obviamente que para perceber algumas coisas mais para além do livro deveria ler história sobre o contexto político-social da época retratada no livro, mas confesso que aí ainda não cheguei, um dia destes talvez. Livros que se passam na Índia. Tenho alguns, em particular o Livro da Selva, do Rudyard Kipling, porque, tudo bem, é um olhar do inglês sobre a Índia, existem muitos livros nesse sentido, mas é um livro que eu tenho alguma curiosidade, se vocês conhecem o Mowgli, que é portanto, a versão da Disney dos Livros da Selva, eu gostava de ler coisa original, não é por falta de ter aí nas estantes, um dia destes.
Gostava também muito de ler The God of Small Things, da Rondaki Roy, O Deus das Coisas Pequenas, salvo erro. Também desta autora, gostava muito, muito, muito de ler a não ficção dela, porque parece-me ser muito, muito interessante e a visão que ela tem das coisas que nos rodeiam são diferentes daquelas que se calhar que eu tenho, não sei. Não sei, eu descobri recentemente que ela também escreveu uma ficção, do pouco que li, é extremamente interessante e também quero ler, aproveitar para falar sobre isso um pouco aqui. E o último livro que se passa na Índia e que eu tenho nas minhas estantes é Canção de Kali, do Dan Simmons. Penso que não seja o melhor livro do Dan Simmons, mas é um livro que eu já tenho aqui há muitos, muitos anos nas estantes, assim, ainda por ler, e que, de certa maneira, eu acho que vai buscar um bocadinho aquilo que era os livros de horror mais antigos. Portanto, estou a falar de, vai beber ao horror do século XIX, mas pronto, depois o resto é Dan Simmons. Não sei, é daqueles livros que eu não tenho muitas expectativas. Foi o primeiro livro que eu conheci do Dan Simmons, foi o primeiro livro que eu tive nas minhas estantes do Dan Simmons. Continua é por ler. Shame on me, mas enfim. E por último, quero falar de dois livros que se passam na Malásia, ambos escritos pela mesma autora. Um deles eu já li, que é o The Ghost Bride, da Yanzi Shu. É muito interessante ver este misto. É um livro que é de fantasia, mas no entanto, muitas das coisas que ele vai buscar às raízes da autora. Portanto, ela tem uma mistura de raízes chinesas e malásias, até porque a Malásia foi ocupada pela China e pelo Reino Unido depois mais tarde. E todas essas influências estão presentes na história que a autora escreveu. E eu gostei muito de ler o The Ghost Bride e saiu recentemente um outro livro da autora, que é o The Night Tiger, que eu vou querer ler um dia destes. Que também, pronto, também era o mesmo sentido, é um livro de fantasia, mas de fantasia ao mesmo tempo tem um pouco de ficção histórica, porque não se passa nos dias de hoje. Mas vai buscar muito às lendas e às crenças locais da Malásia, e acho que isso é algo que eu gosto sempre de ler. E gostei muito do Ghost Bride, muito mais. Aliás, foi daqueles livros que me surpreendeu, que eu achava que ia ser um livro banal. E no entanto surpreendeu-me até alguns dos mitos que estão ligados às crenças das pessoas e também algumas decretização do que era a vivência das pessoas na época em específico, que penso que aquilo era no século XVIII ou no século XIX. Não tenho completa a certeza, agora não me recordo. Mas não é relevante para aquilo que eu quero dizer, mas achei que estava muito interessante e muito bem feito. Por hoje é tudo. E no próximo vídeo desta viagem pela Ásia, vamos conhecer alguns livros que se passam na China e outros que se passam no Japão. Até o próximo vídeo.